Tá certo, amor. Passa aí umas 9 então. Tô muito cansado. E hoje foi puxado. Então tá, beijão. Até daqui a pouco. Mesmo buenos dias. Me lembra bem e necessito de uma informação. Hã? Entendi nada. Mi nombre es Javier, sí. Quiero una información. ¿Dónde queda el centro comercial? Hã? O centro? É pra lá. Ali, ó. Para já? Mais adelante, graças. Só me faltava essa.